Oi, meninas. Olha eu aqui de novo. Hoje eu vim dar dicas para vocês, de como vocês podem estar tá fazendo, como vocês podem estar tá fazendo. Não. É dicas, porque sempre me perguntam assim, aonde eu fecho o ponto baixo para estar tá fazendo o tênis All Star, né? O tênis Vans, que são em ponto baixos, né? Eu já tô com um trabalho aqui para iniciar e já é no caso, é a solinha, né? Vou tá, vou tá fazendo. Aí eu vim aqui gravar para vocês mostrando como é que eu faço para fechar a carreira de ponto baixo. Aqui eu estou fazendo a carreira de ponto baixo relevo. No canal, vou deixar aqui aparecendo na bolinha. Pontos básicos: esses pontos básicos são os pontos que eu mais utilizo nos meus sapatinhos, entendeu? É... Então, se você ainda não conhece como que faz esse ponto baixo relevo, você pode estar tá assistindo o vídeo que lá eu estou mostrando como é que eu faço os pontos que eu mais utilizo. Entendeu? Então, agora que eu vou estar tá mostrando, tentando explicar para vocês como é que eu faço para fechar, que eu já recebi várias perguntas, várias dúvidas sobre isso. Andei explicando em um dos sapatinhos que eu não me recordo. É, retornei a explicar no tênis Vans, né? Quer dizer, esse vídeo também faz parte, um pedacinho do tênis Vans, mas é. Mas, é... Vou estar explicando, né? Mostrando detalhadamente, dando umas outras dicas também que as meninas têm dúvida aí. Então, vamos dar uma pausa aqui para a gente continuar. Meninas, fechei aqui a carreira de ponto baixo, relevo, e vou estar mostrando aonde eu fecho. Olha, sempre eu faço uma correntinha, né? para subir. Igual eu digo, eu faço uma correntinha dependendo de do que eu tô fazendo. Pra esse tipo aqui. De, de tênis, eu fiz uma correntinha. Depois que eu fiz aqui, ó, o último ponto baixo relevo, eu vou introduzir a agulha dentro daquela correntinha que eu subi. Entendeu? Eu vou introduzir a agulha aqui dentro e vou fechar com ponto baixíssimo. Agora, para fazer as outras carreiras, Ah, para você não andar torto, então vamos lá. Eu tô, nem puxei o zoom para a imagem não ficar ruim, só não repare minhas unhas, tá tudo quebrado. Então, agora vamos fazer aqui: vamos ver se eu consigo tirar o foco para ficar só aqui. Você vai aqui nessa nesse trabalho do All-Star, do Tênis Vans, dos outros trabalhos que começam com o um ponto baixo, eu faço aqui, ó, uma correntinha. E o que deve acontecer? Que você reduza a quantidade de ponto. Você deve estar tá pulando essa casinha, indo para a próxima, ou tem um outro detalhe que você pode estar tá fazendo, que pode estar tá aumentando a quantidade de ponto que eu vou mostrar quando estiver chegando aqui no final da carreira. Então depois que você fez uma correntinha Certo, ele vai estar em cima daqui, ó, da onde a gente começa a fazer as correntinhas, onde começou para fazer o ponto baixo relevo, e aqui agora é onde nós vamos fazer outra carreira de ponto baixo. Então, eu fiz aqui uma correntinha e vou vir para o próximo, aqui ó, e fazer o ponto baixo. Eu vou dar toda a volta, toda a volta, agora eu vou ter que baixar a mão aqui, tá? Toda a volta aqui de carreira de ponto baixo até lá do outro lado. Quando eu tiver chegando aqui perto pro final, eu vou voltar para a gente para me mostrar para vocês como que é para poder fechar e não ficar torto, não andar para o lado, não ficar com um ponto a mais com um ponto a menos. Prontinho, meninas, ó, já fiz aqui, ó. Estou chegando bem aqui perto do final. Aqui é onde está a correntinha que eu subi. Deixa eu ver aqui, o foco tá muito ruim. Aquela hora estava ótimo, agora já não tá mais. Então, aqui, ó. Aqui é aquela correntinha que eu subi, certo? Aqui é o último ponto baixo que eu vou fazer. Pode ser que você esteja fazendo ponto baixo aqui também, e fechando aqui no próximo. Acontece que vai dar errado também. Então você vai fazer aqui o último ponto baixo, vou fazer aqui. E aqui não vou fazer ponto baixo, porque essa correntinha que fica aqui, ela faz parte disso aqui, entendeu? Da onde eu subi. Então você vai fechar dentro da onde? Onde eu vou fechar, área? Dentro da correntinha que eu subi para fazer a carreira. E vou fechar. Com ponto baixíssimo certo fechei com o ponto baixíssimo caso você esteja de dúvida quando você for fazer essa carreira dependendo da quantidade de pontos né que eu sempre digo que a linha de 9 centímetros fica com 70 pontos você vai contando quando você vê que está chegando 70 69 70 Aí você não faz mais, você vai fechar dentro da correntinha. Certo? Dentro da correntinha. Aí depois, quando você for subir aqui, isso não é só para a linha de 9 centímetros, não. Para de 10, de 11, de 12. Aqui você estiver fazendo esse, esse trabalhado aqui de ponto baixo. Aí você vai fazer de novo aqui uma correntinha. E vai vir aqui no próximo, tá vendo aqui? No próximo. E vai trabalhar aqui os pontos baixos. Tudo de novo. Até lá chegar no final. Aí, meninos, ó. Então, eu vou puxar aqui. Então, não sei se vocês conseguiram entender. Quando você chega aqui, aqui você fez a correntinha para você subir. Quando você chegar aqui, que vai estar, tá, no caso, 70, a quantidade de ponto que vai ter a sua linha que estiver explicando. Você não vai fazer aqui, porque isso aqui faz parte da onde a gente inicia, que também já equivale a um ponto. E aqui no caso, essa correntinha é um ponto baixo. E aí você continua fazendo aqui, certo? Então aí você vai fechar dentro da correntinha, você vai introduzir a agulha aqui dentro, ó. Assim, dentro da correntinha, para fechar com ponto baixíssimo. Então, meninas, agora aqui. Então, meninas, agora aqui, deixa eu só dar uma pausa, é que parou tudo aqui, começou a vibrar. E aí eu vou voltar pra gente continuar. Então, eu não sei se vocês conseguiram entender, né? Que quando a gente vai para fechar, eu fecho dentro da correntinha que eu subi. Já me questionaram que tem trabalho que eu faço com dois pontos baixo para começar, tem outros que eu começo com um, e tem gente que diz assim: Ah, Yara, para mim não dá certo. É o que eu digo: eu faço assim. Pra você talvez tenha que fazer modificação. Você tem que caçar o seu melhor jeito de trabalhar. Eu posso mostrar, eu posso mostrar para você como eu faço, né? E aí você vai ver, tenta fazer para ver se o jeito que eu faço vai dar para você também. Porque muitas vezes vai acabar que não vai dar certo. Aí você vai ter que fazer modificações. Como eu já vi, algumas meninas fazendo e me falando que fez e deu certo, certo? Então aí eu vou. Eu vou passar mais uma vez essa carreira aqui de ponto baixo. E quando eu tiver chegando no final, eu volto para mostrar mais uma vez aonde eu fecho o ponto baixíssimo de, da carreira de ponto baixo. Tá, meninas? Olha, meninas, estou chegando aqui de novo. Ó. Aqui é... Só um momento é que bateu palma e eu fui lá ver. O rapaz da que tira leitura. Aí, meninas, aqui, voltando, né? Voltando. Cheguei aqui perto da mesma direção da onde eu tinha parado, né? Ainda aqui eu vou fazer um ponto baixo. Certo? Então você vai contando, né? Pra ver como é que vai dar. Aí agora aqui, ó. Tá aquela correntinha que eu fiz pra subir. Eu vou introduzir a agulha dentro dela. Tá? Ó, e fecho com ponto baixíssimo. E vai ficar assim. Quase fica, vamos dizer assim, quase não dá pra perceber aonde foi que você fechou com ponto baixíssimo, né? Então, agora eu vou, eu vou dar uma pausa aqui vou pegar as outras coisas pra mim dar mais dica pra vocês. Mas em relação a isso, eu espero que vocês tenham entendido, tenham tirado a dúvida de vocês. Aonde eu fecho com ponto baixíssimo na carreira de ponto baixo? Porque quando a carreira é de ponto alto, que eu faço as três correntinhas, você vai fechar na terceira correntinha, né? Dentro da terceira correntinha, então é assim que eu fecho a carreira de, de ponto baixo, tá? Pode ter gente que feche de outro jeito em outros vídeos. O que eu recomendo às vezes também é vocês assistirem. É, vídeos de amigurinho, que amigurinho vai bastante ponto baixo, né? E aí, lá talvez pode ter uma outra maneira que feche aqui a carreira com ponto baixo, que talvez fique bem melhor para vocês, tá? Mas esse aqui é o jeitinho que eu faço para fechar a carreira de ponto. De ponto baixíssimo. De ponto baixo, né? Então, aqui, outra coisa que vive me perguntando. Como eu coloco a palmilha dentro dos sapatinhos? Gente, eu até disse, é igual pôr no sapato grande da gente mesmo, né? Aqui tá o sapatinho o Sapate Arthur, né, do canal. Vou deixar aqui para vocês. Vai aparecer aqui. Então aqui está a palmilha. Não está dentro do sapatinho. Eu tirei. Que eu sempre coloco para moldar, né? Já deixo lá dentro para secar. Então, eu tirei e vamos pôr. Como você faz para pôr a palmilha dentro dos sapatinhos, Yara? Eu pego igual eu faço para pôr no tênis no meu tênis. Eu faço isso aqui assim, né? E introduzo dentro do sapatinho. Vou colocando assim, vou empurrando. Como aqui eu já moldei, vou com delicadeza, ó. E quando não moldo eu já vou colocando, né? Normal, e assim deu para ver? Vamos tirar, vamos tirar aqui a palmilha, tá? E vamos pôr novamente, tá vendo? E vou empurrando, e aqui está. Coloquei a palmilha dentro do sapatinho. Aí esses cadastros, eu sempre gosto de guardar aqui pra dentro, para ter aquela aparência assim, né, nas fotos. Mas eu sempre aviso a mamãe que o cadastro tá dentro para elas amarrarem. Então é assim que eu coloco a palmilha dentro dos sapatinhos. Bom, meninas, outra dica também que eu vejo as meninas perguntando no canal no grupo a manta de stress. Você pode sim estar usando a chapinha para você estar colando ela no sapatinho, porque esse plástico ele derrete e cola no crochê e não sai. Tá? Eu já lavei um sapatinho para ver e não saiu. Então, você pode estar usando a chapinha. E isso, quando você for pôr ele no sapatinho, ah, eu tô com medo de acabar colando torto. Você pode, dependendo do tamanho que você for usar, você dá um pingo assim, ó, de cola de silicone e coloca onde você quer no sapatinho, e depois você vem com a chapinha, já que você está com medo de colar ele torto, certo? Então, assim, é um, dá pra usar a chapinha já. Já mostrei ni, no dos vídeos meus. Já mostrei. Olha a sombra aqui do do suporte do celular. O <laughs> que, que vocês querem saber, né? Mas tô mostrando. Então, já mostrei um dos meus vídeos também, como que eu já tinha colado, mas aqui, como é um vídeo de dicas, que eu tô dando dicas, então eu já tô dando as dicas que eu tô lembrando. Mas futuramente eu irá. É, disponibilizar lá no meu grupo Aprendendo Crochê com Larinha, Nascimento, assim, tipo uma playlist de dúvidas, né? E aí depois a gente faz uma live, alguma coisa pra tá respondendo. Já me perguntaram também como eu amarro a minha linha. Como eu amarro a minha linha? Eu vou pegar aqui um pedaço de linha Eu vou pegar de duas cores: esse pedaço aqui e esse aqui. Gente, eu já. Marrava com nó, pegava as duas pontas, marrava assim, mas acaba ficando um nó muito grosso. Então, é, essa dica que ele me deu foi meu love, né, gente? falou assim: ah, que, que você não amarra assim? assim? Eu falei: como? Ele falou: vou te ensinar. Você vai pegar as duas pontas, vou mostrar pra vocês. Talvez vocês gostem da dica, talvez não gostem. <laughs> e se alguém sabe amarrar de um outro jeito, melhor aí, pode estar tá me ensinando lá no grupo. Então aqui ó, pega a linha, faz assim como se você fosse pra amarrar o cadastro. Você dá uma volta, aí depois você dá mais outra volta com a perna, e aí amarra. Aí depois você faz como se fosse dar um nó aqui ó, como se você fosse dar um nó. Ah, gente, tem muita gente que chama isso aqui de nó de marinheiro, nó de sei do que. E depois você puxa, puxa. Pode puxar assim, sabe? Bem forte. E ele não solta, gente. Ele fica um nó assim. Não muito grosso nem muito fininho. Mas é um nó que você consegue esconder ele no meio da peça. E depois você pode cortar a linha assim, ó. Bem rente com o nó. Que ele não desmancha. Que ele não desmancha. Aí você pode puxar. Que ele não. Bom, pelo menos a minha não, não, não desatou, não. E assim, não. Não me atrapalhou quando eu fui fazer as peças, tá? Ele fica um nozinho assim, ó. Então eu vou cortar aqui, ó. De novo. para mostrar pra vocês. Novamente. Então aí você vai pegar. Você vai fazer como se fosse. Dá uma laçada de cadastro, passa uma aí, passa mais outra opa, passa uma assim, como se você fosse amarrar o cadastro, né? Aí você dá mais uma volta para baixo aqui, e depois você dá uma volta assim, ó, uma volta assim para dentro. assim ó. aí você pode puxar depois puxar aí pode puxar duro né aí depois você corta aqui então pra mim esse nó dá certo caso você não goste continue fazendo nó que você faz <laughs> tô brincando meninas Bom, meninas, as dicas é essas que eu dei hoje, né? Mas a principal que eu vim mesmo dar foi a do começo do vídeo, aonde do vídeo, eu fechava com um ponto baixíssimo. Beijos, meninas, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, beijos para todas as meninas do meu grupo a Aprendendo Crochê Cunharia Nascimento. Tchau, fiquem com Deus.